Aqui é Paulo Adair, para mais um Papo Net, dessa vez apresentando uma das subidades em artes gráficas aqui do país, um professor que a maioria dos nossos seguidores aí deve ter tido o prazer, o privilégio aí de estudar com ele em algum momento da sua história, porque ele foi professor em algumas das principais entidades do mercado gráfico. Eu estou falando nada mais, nada menos do que o professor Antônio Celso Polaro, que foi professor no Senai, no Teobaldo Penigris, também da ESPM por mais de 26 anos, e é nada mais, nada menos do que um consultor da CNI, da Confederação Nacional da Indústria, nessa área gráfica. Então, muito prazer em recebê-lo aqui, professor. É um grande privilégio aqui para o Papo Net, e eu gostaria de deixar aí a primeira pergunta aí. Como o senhor está vendo essa pandemia e a reação do mercado gráfico? O que pode ser feito, né? Além de prender a respiração, como nós estamos fazendo, além do confinamento, como podemos aproveitar, ou se há como aproveitar alguma coisa nesse momento tão crítico e globalmente, né? Afetando globalmente a humanidade hoje? Paulo, eu vejo assim, né? Até eu estava aqui, todos nós estamos enclausurados, né? Eu costumo dizer isso aí, né? É um bom e tempo. Veja, exatamente. E veja, como eu te falei, eu trabalhei no Senai, e o Senai, pelo menos naquela época que a gente estava lá, 77, 78, quando começamos lá, né? Comecei a dar aula no. E nós já tínhamos uns experimentos. Não sei se eu vou falar alguma arte, né? Mas é aquilo que eu penso. Que nós começamos a fazer, você também, você já sabia, você é gráfico, aquelas microcápsulas que a gente colocava nas tintas, né? Que foi usado, né? Onde você comprava uma embalagem de perfume, por exemplo. Quando você tocava, as microcápsulas explodiam, né? E elas exalavam o perfume, né? A essência que teria nessa embalagem. Isso nós estamos falando de 1976, né? É coisa que você veja que a gente, o Senai sempre foi de ponta nessa parte, né? Bastante. E aí eu tenho pensado aqui, né? No meu raciocínio, foi de repente, né? É uma revolução para a área gráfica, né? Porque, de repente, essas microcápsulas, elas podem começar a ser inseridas nas embalagens, levando antes. Não sei, eu estou falando que eu sou um leigo, né? Eu não sou um biólogo, eu não sou, né, uma pessoa da área de biológicas, né? Mas, de repente, ela começa a exalar alguma coisa, onde você começa a expulsar vírus, né? E que matem os vírus, não sei. Eu tô viajando, eu sou um viajante do tempo, né? É Certo? interessante, porque essa tecnologia existe, é mais de 40 anos e realmente poderia ser usada agora como uma solução para De repente, acrescentar você. algum elemento de proteção aí nas embalagens. É verdade, interessante. Exatamente, exatamente. De repente, né? Você. Aí precisaríamos técnicos em insumos, técnicos, enfim. Gente capacitada, competente, para colocar nas nossas tintas gráficas, né, das embalagens, alguma coisa que, de repente, quando você toca ou quando encostaria nas nossas embalagens, não importa o sistema. Poderia ser uma rótula, poderia ser um offset, poderia ser uma silco, não importa, né? Quando você encostasse, você pegava a mão dentro do supermercado e aquilo exalaria alguma coisa, expulsaria qualquer vírus ou o nosso temido coronavírus, não sei, né? É uma ideia que fica jogada no Colocar mercado, o né? álcool em gel nessas microcápsulas aí já resolveria boa parte do problema. Aí, ó. Exatamente. Colocar álcool, né? Se pudesse encapsular o álcool nessas microcápsulas, eu já me daria por satisfeito, já ficaria bem mais tranquilo. Porque hoje é um Você tabu você concorda? chegar, receber algum pacote, e já a primeira coisa que você faz é passar um paninho com álcool gel no pacote, já Sem antes até dúvida de nenhuma. tocar. Então, Nem de repente. o pacote de pizza hoje está livre de álcool gel
Dona, aqui Topo, né? a gente sai e toma banho. Você vem em casa e toma banho, não tem É como. verdade. Mas, de repente, é o que nós estamos falando. É você passa a ter uma oportunidade, né? Onde você vai acrescentar alguma coisa nas embalagens, não só para o coronavírus, né? É uma série de coisas. Quer dizer, eu pego aquilo, explode umas cápsulas na minha mão. É um momento onde a gente pode pensar novas soluções, né? Um momento onde Exatamente. acontece Entendeu? novas Então é o que eu venho aplicações. pensando. Como nesse seu caso aí sugerido, é utilizar antigas soluções de uma forma nova. Exatamente, nós já conhecemos a solução, né? Seria apenas inserir nessas soluções alguma coisa que seria benéfico para todo mundo, né? Para todo mundo. E na indústria de embalagem pode tirar, né, na sua, enfim, de toda essa parafernália que estamos vivendo, Sim. muita oportunidade. Uma oportunidade, talvez até seja uma oportunidade de passar a ser diferenciado no mercado, né? Não, a minha embalagem ela tem insumos suficientes para que você pode pegar, não precisa nem passar um paninho, pode levar para casa que eu garanto que vírus nenhum vai pousar em cima dela. É uma embalagem autoprotegida, né? Exatamente, né? Se eu estou sonhando, não é sei, né? Mas eu já estou na idade de sonhar, Ah, né? Essa é a nossa, a gente, mas olha, a experiência faz com que a gente comece a viajar, né? mas o grande dramaturgo Bernard Shaw, ele já dizia, né, que o homem sensato é aquele que se adapta à situação à sua volta, né? E o insensato é aquele que tenta adaptar a situação às suas necessidades e às suas ideias, né? Portanto, dizia Bernard Shaw, concluindo, né? Portanto, todo o progresso da humanidade se deve aos insensatos, né? Porque se fosse pelo sensato, tudo continuava como estava. As cavernas ainda, né? Ainda não. Se fosse pelo sensato, né? Tem o fogo aqui, tá? Vou lá, caço o aqui. Tem o fogo, tem o alimento, não precisa sair, né? Para que mudar? É ficar Mas na. é verdade, um belo pensamento, esse é um belo pensamento mesmo. É um pensamento, é Bernard Shaw, acho que publicou isso. Na verdade, ele era um dramaturgo. Eu acho que isso é uma citação de das peças dele, de uma das peças teatrais dele. E isso deve ser da década de 50, 40, alguma coisa por aí. Mas é bem por aí. É uma coisa que eu sempre marcou na minha vida, essa citação dele, porque realmente boa parte das mudanças acontece porque as pessoas não estão satisfeitas com a coisa como ela está funcionando. Agora, me diga uma coisa. Pois não, pode falar. Oi, falhou um pouco o som aqui para mim, professor. Pode falar, pode falar. Não, então, mas nessa questão, professor, a tecnologia gráfica, o senhor acompanhou aí uma boa parte, né, ou um grande avanço, né, que eu acho que é um privilégio para as pessoas da nossa geração ter acompanhado aí essa evolução de 1970 para cá, que foi gigantesca, né? São dois grandes desafios. Primeiro, é um grande privilégio poder acompanhar uma evolução tão grande, né? A gente passou por dezenas de tecnologias revolucionárias, como, né, o Hi-Fi Color, a impressão em seis cores, cinco cores, a impressão estocástica, lembra, né? A mudança Nossa, dos padrões de retícula, estocástica, né? não E é? também foi uma Teve um monte revolução de para a gente, tecnologias né? revolucionárias esse tempo todo, e hoje, inclusive, boa parte de algumas dessas tecnologias, até com outros nomes, com outros modelos, tem alcançado. Mas uma coisa que me intriga muito são os grandes mestres, né? E nós citamos aqui, antes de começar a entrevista, aí, o Mário Carramiro, por exemplo. A grande dificuldade é se manter atualizado, não, professor? O professor deve ter um esforço enorme para se manter atualizado. A quantidade de tecnologia que muda. Hoje, por exemplo, citando um software padrão de ilustração, Photoshop. Cada ano ele praticamente se revoluciona, né? Revoluciona a si mesmo, né? Muda completamente os recursos e as capacidades. Veja assim, Paulo, a gente, eu
Eu costumo dizer que eu fui um privilegiado, né? Porque quando você dá aula, né, você tem que estar atualizado. Não tem, porque de repente um aluno seu, um treinando, não importa o quê, ele vem e te faz uma pergunta, você tem que ir atrás, né? Essa é a função do professor. Olha, eu vou atrás, tá? Tem mais uma coisa, como a gente trabalha com consultoria, eu sempre estive próximo à gráfica, né? Então eu vi tudo, né? Eu vi tudo, eu vi embalagem feita de forma quase que rudimentar, né? E vi, por exemplo, na CCL Label, você deve conhecer essa empresa de embalagem, onde o cara trocava o tambor do cilindro para colocar um tambor que rodava rótulo e no lugar de um offset na hora, ali na hora. Quer dizer, é fantástico isso, né? Para a gente que começou a trabalhar, é algo indescritível. Eu sou apaixonado pelas artes, né? Eu sou, sempre fui, né? O meu pai era impressor minervista, para você ter ideia, né? Ó, a gente já vem de uma linhagem gostosa, né? Então, tudo isso faz com que você vá acrescentando, né? É por isso que eu acabei escrevendo, né? Eu falo, a gente vai embora, aqui é passeio, né? Não era funcional, a computação gráfica, os livros eram computação gráfica, como eram feitos, né? Na formação, por exemplo, no design. Embalagens que hoje a gente vê fantásticas na digital. Se falar especializar nisso, né? Uma embalagem que eu só conseguia fazer qualquer 20 mil embalagens. Hoje eu entro num estúdio, né? Olha, eu preciso fazer um mockup que eu vou fazer uma apresentação. O cara me faz uma embalagem de mockup, né? É tão boa como se eu tivesse rodado em 5 sistemas de impressão. Na hora. Você está entendendo? É maravilhoso isso, né? Não, é uma evolução que só quem viveu consegue enxergar, só consegue entender. Eu sempre vejo assim, né? É isso, Eu gosto aí, né? é isso comparado com aquela nossa primeira, aquelas nossas primeiras tecnologias lá da régua paralela, do marcação de cromo, né? Da aplicação de Exatamente, retoque exatamente. americano, de Ben-Day, né? O famoso, como é que chamava? Letra 7, lembra? Letra 7, que Letra, você ia lá. letratone, né? Letratone, letra 7, que era tudo Letra manual. tone, né? Às vezes, para Eu você tenho. apresentar uma proposta de uma capa de uma revista, levava 30 dias, 35 dias para apresentar a capa da revista. A proposta de como o diretor de arte estava imaginando que seria aquela capa de revista. E hoje é minutos. E tinha aquela coisa, né? Eu imaginava que eu fui diretor de arte, né? Eu imaginava, mas eu só ia ver quando estava saindo. Não é assim? E Eu lembro que a pastor. ainda colocava a cor lá, não, essa cor aqui vai ser Pantone e tal, ou então 80% de ciano, 60% de magenta, e reza para que aquela cor que você escolheu era realmente o que você estava imaginando que seria, porque a gente não tinha nenhum padrão de cores para dizer na hora, olha, vai sair assim, né? Ou não tinha a ideia de como é que aquilo ia se espalhar pela superfície e ia ser o resultado final, né? Era bem complicado isso. Era realmente quase que um jogo de É. imaginação do Se diretor de arte. livro gravado, chapa gravada, aí você ia ver. Olha, eu tenho um rápido, vou te contar a revista. É uma revista que é respeito durante 10 anos. E eu estou gráfico, tudo. Sabe aquele cara que faz produção gráfica, botava capa, enfim, faz. Falhou aqui o som para mim, professor. Falhou o E a som aqui. gráfica não percebeu e tirou a imagem principal em PB. Porque você sabe, na época, se você não convertia, o computador não convertia, não. E
ficou uma capa diferenciada. Nossa, todo mundo me cumprimentando. Porra, colado, gostei de ver. Maravilhosa essa capa. Porque, na realidade, eu tinha errado. Eu tinha errado. Não é que eu errei. Graficamente, eu errei. Eu tinha que converter. Eu não converti. E rodou assim. Então, são cases assim, muito legais, né, que aconteceram. E você vai aprendendo. Né? Foi logo no começo daquela conversão RGB para CMYK e tal, né? Era obrigatório. Hoje não, hoje o computador faz sozinho, né? Mas na época você tinha que perder. Hoje ele não se preocupa muito, aí ele não se preocupa muito com isso. Ah, não, então. Então são esses cases, sim, essas coisas gostosas, né? Que fazem da arte gráfica. Eu costumo dizer, sem a arte gráfica nós não estaríamos nas cavernas ainda, né? É, nós, a embalagem, né? Você começa a acompanhar o ciclo da embalagem. Enquanto o homem não embalou alguma coisa para carregar nas viagens, ele não saiu de 2 quilômetros. Ele não podia ir longe. De diâmetro, sempre lá, porque ele não conseguia, né? Então, a embalagem foi responsável pelo homem indo capacidade normalmente de carregar, sei lá, no bolso, não sei como é que eles carregavam, né? Então, essa é um mundo apaixonante, né? Eu sempre falo. A gráfica é um mundo apaixonante. Tem que falar que a própria imprensa, né? A própria imprensa ajudou a evolução, porque depois da invenção de Gutenberg, a gente teve a Renascença logo na sequência, a Revolução Protestante, que foi feita em cima de traduções da Bíblia para o alemão, para o inglês, que teve a Igreja Anglicana, a Calvino, Lutero, que eram todos que disseminavam cultura da Bíblia através de exemplares impressos já na linguagem do povo, né? Ou seja, não mais em latim, que era como a Igreja Católica fazia só em latim. E isso já deu libertou a intelectualidade das pessoas na Idade Média. Sim, uma vez me perguntaram quem foi o grande homem. As artes gráficas foi fundamental não só para a questão da embalagem, mas também para a questão da cultura. Ah, para tudo. Sem a leitura. Hoje nós estamos sem a leitura. E, né, o Gutenberg, coitado, né, foi crucificado, porque fez coisa que a igreja não gostava, né? Exatamente. Mas, né? Eu costumo dizer que teve um assistente do Gutenberg que eu acho que foi tão importante, ou até mais importante que ele, que foi o Aldus Manutius, né? Que foi quem criou o caderno. Foi ele que inventou de dobrar em 6 folhas uma folha grande e tornar ela 16 páginas, aliás, e criou o que foi chamado de octavo, né? A grande diferença do octavo para o material de Gutenberg, para a Bíblia de Gutenberg, era o tamanho. E o tamanho do octavo permitia... Era um pouco acima do nosso padrão. Que permitia que se colocasse no alforje e aí os livros puderam ser transportados no cavalo. Né? Você colocava no alforje e levava o livro junto com você. Já uma Bíblia de Gutenberg que tem quase que é uma folha inteira, né? 66, 96, gigantesca. Ela já era mais difícil de transportar. Agora você podia ler, mas era mais difícil de transportar. Então, as artes gráficas, tanto na parte de embalagem, tanto na revolução do comportamento social, quanto no comportamento cultural e intelectual, teve uma participação, um papel fundamental. Um trocadilho, um papel revolucionário. O papel, exatamente. O papel foi um papel revolucionário. Porque você acompanhou muito, eu acompanhei muito a evolução, né? A fotocomposição, quando ela chegou, sim, né? Foi algo assim, poxa, a gente tinha, né? De repente, né? Porque um sistema que me fazia, eu lembro bem, no Senai isso aqui, 1 milhão de toques por hora, né? Pô, a Linotipo, quando muito, fazia 6 mil toques por hora. Nós tivemos uma parte da imprensa que não tinha texto para eles. Eles estão tão rápido que não tinha texto, né? Então, foi assim... Ah, é o que eu te falei, né? Eu, meus alunos, né? Principalmente o pessoal do Senai da década de 70, 80, nós somos testemunhas, você também, né? Testemunhas vivas de uma revolução. Né? A verdadeira revolução.
depois que eles veem o computador, nossa, é assim que se faz um livro, não é assim. Eu ficaria horas aqui ainda conversando com o senhor. Eu gostaria de convidá-lo para voltar outras vezes aí, mas já, o nosso tempo de hoje já está terminando. Eu gostaria de deixar aí a palavra com o senhor para fazer as considerações finais dos nossos seguidores. E, por favor, eu gostaria aí de convidá-lo, deixar aqui o convite para que volte, para que a gente volte a conversar e que segmentar esse papo aí em vários temas, né? Porque acho que tem muita coisa para a gente conversar, com certeza. Ah, bom, Paulo, é sempre um prazer, porque já deu para perceber que eu gosto de falar, né? Eu falo muito. Mas é bom isso. E o Papo Net, aqui a ideia aqui, o nosso slogan é conversando que a gente se entende, essa é a ideia. Exatamente, né? Eu estou sempre à disposição, né? Se você precisar, é só, podemos até ir por tema, né? Por tema, assim, conhece-se bastante. É, depende do tema, a evolução da gráfica, a história da gráfica, né? A embalagem, como é que é, enfim. Como é que se cria a cor? Eu gosto muito de falar sobre cores, né, e tal. Então, eu estou à disposição. Foi um grande prazer, né, fazer parte desse seu projeto, né? Sempre à disposição, né? Eu gosto das gráficas, né? Eu fui tipógrafo, né? Tipógrafo mesmo, né? Eu comecei minha vida como tipógrafo. Então, eu sou um apaixonado pela coisa, né? Você veja, eu estou reescrevendo o meu livro de embalagens, né? E inserindo algumas coisas que é evolutivo, né? É sempre evolutivo, né? Ele não é parado. E a gente está inserindo também a história das artes gráficas. Porque senão os meninos, né, vão chegar a achar que já era feito num laptop, num computador. E nós sabemos que não foi assim. Sempre à disposição, foi um grande prazer falar. Né? E um prazer conhecê-lo também, né? Porque eu já ouvia falar de você. A honra é toda minha. Eu tenho ouvido falar do senhor há muitos anos. E foi a nossa primeira oportunidade, até porque a minha área é mais técnica. Eu não sou um profissional de artes gráficas, né? Eu sou, na verdade, um profissional. A minha formação é técnica, de engenharia. E eu trabalho muito na questão da informática aplicada às artes gráficas. Então, eu não sou gráfico, eu não tenho funções gráficas. Eu geralmente trabalho na parte de TI das artes gráficas. É certo, TI, exatamente. É um prazer conhecê-lo, professor. Pessoal... Bom, Paulo, sempre à disposição, entendeu? E é o que eu falei, quando quiser segmentar alguma coisa na área, né? A gente é testemunha viva da coisa, né? Então, dá para falar assim com solidez, se quiser, certo? Perfeito. Um grande abraço, né? Agradece o Marcelo por ter nos apresentado, né? O Marcelo Ferreira, né? Que sempre foi um aluno exemplar, sempre foi bom no que fazia, né? É um grande poeta. Também tem isso. É um poeta, né? Então, Foi bom, foi um prazer mesmo. Prazer. E à disposição, né? Agora você tem aqui todos os meus dados, fique à vontade para se alguém precisar de alguma coisa, de algum conhecimento técnico na área que eu possa ajudar, estou à disposição, tá bom? Pessoal, aí finalizamos essa nossa entrevista aqui com o professor Antônio Celso Collaro. E mandem aí seus comentários, curtam, compartilhem, divulguem, comentem, façam sugestões, critiquem, se for o caso. E estaremos sempre aqui para repassar qualquer dúvida que vocês tenham com o professor. E nos vemos aí nos próximos bate-papos aqui do Papo Net. Tá? E lembrem-se, nós somos uma sociedade colaborativa. E pela primeira vez temos as ferramentas para fazer essa colaboração em tempo real, imediatamente, de um para um, né? De um para todos. Então, por favor, utilize essas ferramentas e nos sigam aí nos nossos canais. Ativem as notificações para saberem dos próximos papos quando eles forem publicados. E nos vemos aí no próximo Papo Net. Muito obrigado a todos. Até mais.